muito tenso aqui no, na meia-lua. Aqui é um vale meia-lua, vale dos bichos de pedra. Isso aqui é coisa impressionante. Mas nós vamos chegar num lugar aqui muito estranho, que é essas... É muito estranho isso aqui. Parece um templo. É, vale da meia-lua na palma. Em São Gabriel, porém suas aventuras. Olha que coisa impressionante isso aqui. Isso aqui. Olha para vocês verem. Ah, lá, a pirâmide lá embaixo. De pedra. Aqui, vou mostrar para ser filmado. Okay.